1º de fevereiro, Santa Veridiana ou Verdiana. Veridiana nasceu em 1182, nos arredores da cidade de Florença. Tinha uma inclinação para a piedade, para a meditação das verdades divinas, e sua ocupação preferida era servir aos pobres. Jovem, inteligente, foi aceita por um tio rico, comerciante, na qualidade de administradora de seus negócios, que consistia no comércio de cereais no atacado. A jovem, porém, tinha um tino administrativo no sentido evangélico, que a levava a dar generosamente aos pobres, a esses que serão os amigos que nos receberão no reino de Deus. Ela sentia que sua vocação não era a de ser administradora. Experimentava uma grande atração para a vida solitária, de oração, contemplação e penitência. Deixou então o tio e empreendeu o caminho laborioso, sacrificado e humilhante dos peregrinos. Viajou ao santuário de Santiago, em Compostela, na Espanha. A caminhada foi cheia de peripécias. Foi obrigada a viver de esmolas, expôs-se a todas as intempéries, andar descalça. Mas tudo aceitou em espírito de penitência. Depois dessa longa viagem, peregrinou aos túmulos dos apóstolos Pedro e Paulo. Seus pés andaram demais. Sua constituição física ficou abalada e, de volta à terra natal, em Castelfiorentino, fechou-se definitivamente numa cela construída ao lado de uma capela dedicada a Santo Antão Abade. Lá se entregou por 34 anos a uma vida de solidão, oração e penitência. Veridiana faleceu em 1242. Oremos. Ó Deus, nosso Pai, dai-nos, pela intercessão de Santa Veridiana, a graça de sermos humildes e praticarmos com ardor verdadeiros atos de caridade. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Levai a todos a alegria do Senhor ressuscitado. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.